Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos. Alice Alves vai ser apresentadora desta noite, visto que o Flávio Furtado não vai poder estar pessoalmente. Os comentadores são Bárbara Parada, Helena Isabel, Nuno Graciano e Sinha Jardim. Vejam, por favor. Meus queridos, esqueci-me de avisar, mas estejam atentos porque eu hoje vou estar na TV Extra a comentar a vida dos famosos, não é? A falar assim da vida alheia, portanto, quem tiver saudades de me ver assim na televisão, esteja atento hoje a partir da meia-noite que eu vou estar a comentar com os outros comentadores, claro. Beijinho. Eu acho que vocês já perceberam que eu sou um bocadinho louca por sapatos, sobretudo rústicos e um bocadinho diferentes. Estes já me estão super pequeninos, mas eu adoro-os. São super confortáveis. E a pessoa Andora, a pessoa não adora, a pessoa Andora calçar isto, que é super prático. Aqui estou eu, aqui está a mãe de Benny, na TVI, porque vai começar um TVI Extra. Hoje o Flávio não está connosco, tirou uma folguinha, não aguentou aturar a Helena muito tempo, não aguentou. O Flávio vai se juntar a nós, mas através do ecrã, tal como todos aí em casa. Já vão perceber tudo na TVI, o porquê do Flávio não estar cá e estar cá eu hoje. Está ali o Nuno, a Bárbara, o Nuno ali sentadinho. E estamos juntos no estúdio para começar um programa em que vamos comentar muitas coisas, na verdade, da vida. Não é só da vida dos outros, é também da nossa. Portanto, juntem-se a nós agora na TVI. Até já. Na verdade, eu vim para matar saudades da Sinha. Foi por isso que eu vim hoje. Tão querida. Já não nos víamos quase há um mês. Há um mês. Muito tempo, já tinha saudades. E pronto, e claro, para conhecer o Nuno ao vivo, que nunca tinha conhecido, só vi. Não, só. Eu vi tudo. Eu o Nuno é que não me viu a mim. Linda, mas é ainda mais bonita ao vivo. Tão querido. Eu paguei. Estou a brincar, mas pronto, juntem-se a nós, temos aqui belos encontros, a Bárbara também é a primeira vez que estou com ela, também ainda não tinha cruzado com ela, e pronto, e a Helena já é um habitué nas minhas noites, um habitué. Na graça de Deus. É, e vem com uma cor assim celestial hoje, trazer a paz, vamos lá. Gostaram? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem, ativem o sininho para receber todas as novidades e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir, até já!